sofreu bastante e não tá aguardando posição. Então o Mário... Batista, 5, Zenon, 10, Rivelino, 8, Zico, 9, Cláudio Adão, 21, Éder. Portanto, Paulo Isidoro foi vetado pelo médico Dr. Marco Aurélio. O técnico é Luciano do Valle. Elia. Muito bem, Gilson. Uma boa noite ao Silvio Luiz, uma boa noite ao Lancelotti. Os amigos da Rede Bandeirantes continuam conosco também nesta grande decisão da Copa do Craque. O time da Holanda formadinho para essa grande final. Escalado com Dusburg, é o goleiro número 1. Wesseling, 2. Hovenkamp, 3. Peter Boev, número 11. Higisbergen, número 4. Peters, meia dúzia. Willy van der Kerkhoff, número 8. Van Dijssen, número 12. Laling, 10. Rep, 9. E René van der Kerkhoff, número 5. O técnico da equipe holandesa, Joep Stoffelen. O árbitro agora, Gilson Ribeiro. O árbitro já conhecido por todos aqueles que estão acompanhando esta Copa do Craque é Alberto Michelotti. Auxiliar número 1, Teodoro Nitti, da Argentina. E o auxiliar número 2, Jerzy Holub, da Polônia. Tudo pronto, tudo armado. A expectativa do Brasil está aqui no estádio do Pacaembu, em São Paulo. Daqui a pouquinho, aqueles que vão fazer a grande festa de encerramento da primeira Copa do Craque estarão aí no seu canal, na Bandeirantes. A banda da nossa gloriosa Polícia Militar já está no gramado. Ela vai executar os hinos nacionais do Brasil e da Holanda. E por que não poderá ser? Esta é uma preliminar da grande final da Copa da Itália. Por que não poderemos aqui antecipar uma grande final da Copa do Mundo? Porque Brasil e Holanda são duas forças também na próxima Copa. A Copa do Mundo da Itália. Estamos agora com 21 horas, 24 minutos. E aí está a Copa do Craque. Vai ser entregue ao grande campeão. E eu repito mais uma vez a vocês. Nós vamos jogar pelo empate. Às vezes eu não gosto muito de jogar pelo empate. Mas, evidentemente, ainda há outros troféus a serem distribuídos. Há o troféu papais para o goleiro, há o troféu papais para o artilheiro. Tudo isso, toda esta festa, toda esta alegria, neste dia 24, véspera do aniversário da cidade de São Paulo, dia do aposentado, acontece aqui por conta da Bandeirantes. Estamos aguardando o nosso relógio marcar 21 horas e 25 minutos para que tudo cronometricamente aconteça aqui no estádio do Pacaembu. E que belo público! Uma noite lindíssima. Não choveu em São Paulo hoje, não sei porquê. Eu acho que São Pedro até cortaram a água dele ali em cima e falou: hoje é teu dia de ficar sem água. Graças a Deus, né? Pois é, porque aqui em São Paulo tem dia que fica Pinheiros, tem dia que fica Moca. De vez em quando eles vão ver que cortaram do Pedrão e fala: Pedrão, hoje não é teu dia de ter água. Aguenta aí, só toma banho amanhã. Então tá tudo bem. Foi um pedido particular de São Paulo na véspera do seu aniversário para São Pedro. E só para completar, nós pudemos mostrar agora há pouco os troféus, a que farão jus o primeiro, o segundo e o terceiro colocados da competição. São obras de arte feitas pela artista plástica Margarita Farré. São lindos troféus e também medalhas exclusivas para a Copa do Craque. Sem contar os troféus também pelo goleiro menos vazado e também pela artilharia oferecidos pela Papais. E na artilharia um duelo especial entre Cláudio Adão e Rep da Holanda. Cada um deles está com 4 gols. Aliás, aquele troféu Papais eu achei de uma originalidade incrível. Chaves e cadeados, muito bonito. Vai estourar o rojão ou não vai estourar o rojão? Dá sinal para o Maracão poder soltar as feras lá, está todo mundo querendo. Está despontando ali no túnel a seleção brasileira. O árbitro Teodoro Nitti, Alberto Michelotti e o seu outro auxiliar é holandês esse aí, não é holandês? Não, ele é polonês. Polonês. Jerzy Holub. Nem poderia ser holandês. Porque afinal de contas a Holanda joga na final. Mas Silvio Luiz, você continua o mesmo, não? Brasil em campo. Brasil em campo, a opinião do nosso comentarista Silvio Lancelotti. Boa noite, Xará. Boa noite, Xará. Boa noite, Brasil. Boa noite pro Elia, boa noite pro Gilson.
Já começam a espocar os fogos ali atrás, o nosso tobogã. Um espetáculo muito bonito que saúda a entrada em campo da seleção do Brasil e da seleção da Holanda de Masters. Dois desfalques na partida, o Brasil sem o Tizil, o Paulo Isidoro, e a Holanda sem o seu goleiro Schrijvers. Eu acho que o Schrijvers faz mais falta para a Holanda do que o Paulo Isidoro hoje para o Brasil. O Brasil com o Batista naquela posição do Paulo Isidoro vai ficar mais firme no seu meio campo. E o Schrijvers foi realmente o grande astro daquela partida de estreia da Holanda contra o Brasil. Apesar do resultado de 4-1, ele teve uma atuação memorável. 10 defesas excepcionais, Xará. Isso é o que a gente chama de espetáculo pirotécnico, não é? Muito bonito, realmente. Aliás, é difícil você transmitir pela televisão um espetáculo pirotécnico, né? Estourou uma, vai a segunda, vai aquele foguetinho. Vai ser muito engraçado. E é difícil falar também com essa barulheira toda. Pelo semblante dos jogadores da seleção brasileira, parece que tudo calmo, não é, Elia? Não é mesmo, Gilson? Tudo calmo. Na parte dos jogadores brasileiros, eu noto muita calma e também muita vontade por parte dos todos. Por parte dos holandeses, muita apreensão. Estão prestando muita atenção no show de fogos, um grande show. Isso é o que se pode chamar de um espetáculo completo. Então, não estão habituados com esse tipo de espetáculo os holandeses. É, o Éder já está acostumado, nem olha. Mas que maravilha, olha aí. Que beleza. Nós esperamos poder comemorar com um espetáculo desse à volta da Itália. Boa sorte, Galo. Boa sorte. Tá por aqui o rap. O rap que acho que nunca tinha visto. Happy, have you seen this kind of thing sometime in your life? Sure, but not before the game. No, always after the game. But I like it. It get you have a good ambiance. Ah, tá legal. Tá aí o rap, muito simpático. Tá dizendo que já tinha visto esse tipo de espetáculo, mas sempre depois dos jogos. Nunca antes das partidas. Mas tá gostando. Tá falando que isso faz parte do ambiente. Elia, rapidamente o Zico. Zico, um espetáculo bonito. Sua Copa. Maravilhoso. Eu fico lisonjeado e agradecido ao Luque Bandeirante por essa linda homenagem que me prestou. E vamos torcer para que a seleção feche com chave de ouro, conseguindo a Copa hoje aqui. Tá curtindo, Thiago? Tô. Agora os hinos. A execução dos hinos nacionais da Holanda e do Brasil. Aplaudido, carinhosamente aplaudido o hino nacional da Holanda. Vamos então à execução do hino nacional brasileiro.
bem, vai ficar à vontade agora no gramado do Pacaembu, os repórteres Elias Júnior e Gilson Ribeiro. Eu converso rapidamente com o Cláudio Adão. Cláudio Adão, que tem um duelo especial, podemos dizer assim. Uma atração a mais essa partida, você e o rap disputando um bonito troféu pela artilharia. Vai dar pra fazer o seu, Cláudio? Ah, vai dar pra fazer, se Deus quiser. A gente vai aí, vou ganhar essa artilharia, se Deus quiser. O que você sentiu no vestiário? O Brasil tá sentindo, além da tranquilidade, uma força, uma gana, uma garra, uma força de vontade muito grande, né, Cláudio? Ah, o Brasil tem uma garra muito grande. A gente, esse torneio, temos que ganhar uma homenagem ao Zico. Tivemos ano passado, ganhamos a Copa Pelé. Esse ano, tenho certeza que vai dar Brasil na cabeça. Obrigado, boa sorte, Cláudio. Ouvindo o jogador Lalinga, número 10 da equipe da Holanda, um dos melhores jogadores do time nessa competição. Lalinga, at the first time, Holland was not good against Brazil. Brazil beat Holland by 4-1. Do you think today will be different? Você acredita que hoje a história será diferente entre Brasil e Holanda, já que na primeira partida a Holanda foi derrotada por 4-1? Yes, the first match we had a difficulty because we arrived 2 days ago. But yeah, of course the Brazilian team has a very good team with famous players. But I think Holland will fight till the end today. Ok, thank you. See you. Tá dizendo que hoje ele espera que a história seja diferente e lembrou que naquela partida a Holanda tinha chegado apenas 2 dias antes e sentiu os efeitos do calor. Mas não deixou de destacar também o fato de que o Brasil tem grandes e famosos jogadores. Agora eu converso com o Batista que nessa partida, como bem observou o Silvio Lancelotti, volta à sua posição, a posição que consagrou você no futebol, esse que é um profissional dos mais corretos que eu conheci em toda a minha vida, está emocionado com essa festa toda e você tem tudo para fazer uma grande partida voltando à sua posição, né, Batista? É, obrigado pelo que você falou, realmente procurei sempre manter um profissionalismo dentro da minha atividade e hoje uma festa bonita, a gente revivendo as emoções de uma final. E isso é importante porque, veja só, o público está fazendo uma grande festa já de início. Esperamos que no final ela se repita, porque o Brasil, dentro de campo hoje, tem um pensamento só, de vencer. Mesmo que o empate nos favoreça, a gente está pensando em dar uma bela apresentação e uma vitória para que a festa seja completa. Bom jogo, obrigado. Ouvindo rapidamente o Rivelino para que o jogo possa começar. O capitão do time do Brasil, a ordem é administrar a vantagem do empate, Riva? Não, não é administrar, ela tem essa vantagem, Elia. Então, o que acontece? A Holanda, eu acredito que deve sair um pouco mais. Então, a gente vai jogar da mesma maneira que a gente vem jogando. A única coisa é que o Paulo Isidoro teve uma contusão, não pôde jogar. E vai entrar o Zenão fazendo a função do Paulo Isidoro, continuar normalmente. Maravilha, tá aí Roberto Rivelino, capitão do time do Brasil. Silvio, quase tudo pronto para o início da partida. Ainda dá tempo, Gilson Ribeiro está colocado ali junto ao banco da seleção brasileira. Ô, Gilson, fala com o técnico aí, Gilson. Fala, Silvio. Fala com o técnico aí. Estou aguardando um companheiro meu, porque você sabe que eu sou um repórter bastante educado. E no momento ele está dando uma entrevista para a Rádio Tupi. Nós vamos esperar, porque realmente agora estou aqui na fila, certo? Aguarde um pouquinho só, Silvio. Nós já levamos uma grande vantagem, né, seu Luciano? O goleirão deles, aquele famoso goleiro que fechou o gol contra nós, hoje ele está no banco. Isso já é uma vantagem, hein? Agora, não sei se serve de consolo não, viu, Silvio? Porque eu fui acompanhar o treino da Holanda e o tal de Dusburg só faltou fazer chover. Fez grandes defesas. Agora a gente não sabe se ele vai ser um leão de treino, né? Se na hora da partida, na hora H, vai manter o mesmo padrão. Vamos agora. Vamos conversar com o Luciano. Luciano, se essa alteração com a saída do Paulo Isidoro taticamente não muda muito, mas, por exemplo, o Batista na sua posição original fortalece mais o meio de campo, né, Luciano? É verdade, claro. Tudo que você faz com consciência, com tranquilidade, é melhor. O Batista é um expert nessa posição, né? Agora, a saída do Paulo Isidoro é puramente por contusão. E o Zenon vai fazer a função dele. Se bem quem vai cair pelo lado direito, aqui, pelo menos que eles combinaram, é Zico e Adão. E o Zenon vai ficar mais ali no meio. Emocionado? Tô, é um grande espetáculo. Eu queria agradecer, inclusive, a nossa querida prefeita que colocou as festividades oficialmente, quer dizer, eu tornei dentro das festividades. E finalmente a natureza colaborou. O Pacaembu está com um gramado maravilhoso. E a festa é para os paulistanos. E eu espero que brasileiros e holandeses façam um grande espetáculo. Obrigado, boa sorte, Luciano. Acerte o seu aí que eu vou arredondar o meu aqui no Pacaembu. Brasil e Holanda.
Holanda na final da Copa do Craque, em homenagem ao Zico. Está rolando a bola Adidas, a bola oficial da Copa do Craque, a bola oficial da Copa do Mundo. E aí, Xará? É, voltando a falar da ausência do goleiro Schreivers, os três grandes arqueiros que a Holanda teve na década de 70, né, no seu apogeu, duas vezes vice-campeã do planeta, eram exatamente o Schreivers, esse Duisburg e o titular, que era o Youngblood. Olha aí, já estamos chegando, boa. Adão, o artilheiro, está disputando. Dá para o Éder, manda o chinelo nela, olha no lance. Ok, saiu um bom, entra outro melhor, Elia. Eu avisei, ele realmente é um goleiro muito seguro e me parece até um pouco mais em forma que o Shrivers, que todo mundo sabe, estava um pouco acima do peso. Os torcedores que vieram acompanhar este jogo aqui no Pacaembu tiveram uma surpresa super agradável quanto à limpeza das dependências do estádio, executada por uma empresa especializada, a desentupidora Higitec. E você, que neste momento está precisando dos trabalhos profissionais da Higitec, em primeiro lugar, anote este telefone, 2409000. É que a desentupidora a Higitec está garantindo o menor preço ou devolve a sua grana. Desentupidora Higitec, fone 2409000. Toca Vlad, trabalhadão pelo meio, Zico, na ponta esquerda Éder, na direita Nelinho, devolve Galo, devolve para correr, isso agora, para trás o Batista, espera. Tá sozinho o bigode. Lança pra correr o Éder, a posição é boa. Pega ela, Éder. Agora de pé esquerdo, bota lá pra dentro. Ih, tira, arruma lá dentro. Não vem cá. Lá vem a Holanda, Laling. Não faz falta, Riva, não faz falta. Isso, só no Totó. Éder. A bola é boa, Adão chegou, pintou o artilheiro. Olha o Brasil, olha no lance, faz Galo. Um gol brasileiro, meu povo! Enche o peito! Solte o grito da garganta e confira comigo no replay! Zico, o galinho touro da Copa! Eram jogados redondos 2 minutos do primeiro tempo. Saiu o primeiro zero do placar do Pacaembu na final da Copa do Craque. Brasil na frente, 1-0. Elia. O que é que só você viu? O desespero do banco holandês. Chegaram a esboçar até uma reclamação quanto ao auxiliar número 2, o polonês, pedindo um offside, ou seja, pedindo um impedimento do Zico, mas depois se acalmaram e até chegaram a me perguntar, estava ou não impedido? Eu falei, na minha opinião, não. O Brasil está na frente, Silvio. É, não estava impedido, não. Uma jogada muito bonita, uma jogada de Copa do Mundo, que começou com o Éder, entregou ao Claudio Adão. O Claudio Adão se desvencilhou brilhantemente do Risberger e disse, Chico, me chuta, Zico. Aqui, olha lá, Silvio. Olha o Brasil pintando de novo com o Claudio Adão. Tem 2 do Brasil contra 4 do time branco. Para lá atrás, tranquiliza a Beve para as mãos de Duisburg. Ô Silvio. Pois não? Vamos lá, sortear então uma poupança dia a dia. O Brasil começando, beleza. Uma poupança dia a dia BCN no valor de 1.000 cruzados novos. Para quem ligou no domingo no Show do Esporte. Saiu para o Sandro aqui de São Paulo, prefixo 293. Acaba de faturar uma poupança dia a dia BCN no valor de 1.000 cruzados novos, Silvio. Muito bem, saiu a primeira poupança BCN. Brasil ganhando 1-0. Na verdade, ela está 2-0, né? Quer dizer, o Brasil já tinha saído com 1-0, o empate é nosso. E olha aí, mais um. Mais Galo, mais Adão, mais Pereira, olho no lance, minha Nossa Senhora! A um palmo do pau direito do arqueiro holandês, Duisburg. Na repetição, Canego, vai segurando aí as pontas, porque o Pichinche vai desarmar hoje. Hoje derrubaram o Pichinche do homem. O som para eventos esportivos já tem um nome. Qualquer evento esportivo, você já pode pedir para Estúdio Som. Estúdio Som, o som para eventos esportivos. Vai, Juninho!
cobre aí, calma, Nelo. Tá em casa, é tiro de meta para o time brasileiro. Bandeirantes, o canal da Copa. BCN, converse com o gerente BCN. Ele tem tudo o que você precisa. Redondo jogados aqui no Pacaembu, 5 minutos, 15 segundos, primeiro tempo. No placar da Bandeirantes, das 53 emissoras em todo o Brasil, aí está, Brasil. Zico, 1 a 0 na frente da Holanda na final. Se der sopa pra cá, o Éder vem. Vlad, calma, Zico, isso, no Totó, olha que beleza, devolve pra ele, Vlad. Dá pro Galo de novo. A tentativa era exatamente ali para chegar do Zenon. Xarai, logo depois do encerramento do jogo, nós vamos ter a solenidade de entrega de troféus e medalhas às seleções classificadas em terceiro lugar, segundo lugar e a seleção campeã, esperando que continue assim o Brasil. O Elias Júnior vai comandar essa solenidade lá do campo e é o goleiro da menos vazada e é o artilheiro, o goleador dentre as duas que estão na final, serão entregues troféus papais. Tá valendo, pode seguir jogando, Boévio. A verdade é que o Paulo Vitor até agora não pegou na bola, não sei pra bater tudo de meta. Vai nela, Eder. Vem por aqui, Risbergen. Veja como o Brasil se planta atrás, acerta a sua posicionamento aqui. Cai pela ponta direita, sempre o número 10, Laling. Wesenling é o número 2. Cuidado que ele vai botar dentro da nossa casa aí. Vamos prestar atenção. Cada um pega, não vamos cumprir aquilo que o seu Luciano falou no vestiário. Laling com o Vladimir, marcou a falta, o bandeira do lado de cá. É contra o time da Holanda. E esse resultado de 1 a 0 aos 2 minutos do primeiro tempo faz com que a Holanda tenha que se abrir muito mais do que ela imaginava ou fantasiava. Eu acho que nós vamos ter pela frente um jogo muito bonito e emocionante, porque a Holanda vai procurar o resultado e o Brasil vai jogar com essa velocidade impressionante que está mostrando até agora. Agora, o calor está bravo, em 28 graus, eu acho que a Holanda sofre mais com ele do que o Brasil. Sozinho o Riba, tá só. Olha o Vladimir aqui do lado esquerdo. É no esticão, na frente para o Éder, sobe a flanela do lado de lá. Embaixo da saia estava o ponteiro brasileiro. Bandeirantes, o canal da Copa. As facas de camping Tramontina acompanham você em qualquer aventura. Pegue a sua e boa viagem. Vamos completando agora as 21 horas e 44 minutos, 7 minutos e 30 do primeiro tempo. Brasil 1 a 0. Éder, olha lá atrás, Éder, olha o ladrão. É, Riva, não vai abusar, não vai esticar muito não, que senão depois, se bem que estamos no último jogo, né? Paranelinho, você não abre. Pode vir, Batistão. Pro Adão, isso. Olha o galo do... Ah, que pena. Se ele dá um tapa nela rapidinho, o galinho estava solto. Laling. Na marcação dele, Vladimir. Ali por trás vem William van der Kerkhoff. Fica zerando na expectativa. E o coitado do holandês não sabe onde é que vai meter essa bola. Do lado, ipa, era o Nelinho que tinha que cobrir ali. René. É, olha a área, olha a área, olha a área. É o Paulo Vitor. Cuidado com a sapatada do jogador da Holanda. Bandeirantes, o canal da Copa. Heider, dê férias para seus pés. E a ordem do técnico Stoffelen aqui no banco de reservas da Holanda é para o jogador Hovenkamp, que tem sido o jogador mais regular da defesa holandesa, um jogador que comanda o time, para que ele coloque um pouco de ordem na casa e para que não deixe mais sobrar mano a mano, homem contra homem na defesa holandesa. É, né, tomar um saco hoje aqui, já tomaram 4 na abertura, vão tomar 8 hoje? É só ter um pouco de paciência, né? E daqui de cima, Xará, dá para perceber que a Holanda está tranquila e francamente no chamado 4-2-4, né? É verdade. O tradicional, tradicionalíssimo 4-2-4. Olha o galinho. Olha o ladrão galo, olha o ladrão galo. Metida de bola pro Cláudio Adão. Tá limpo. Embora tenha apenas 3 jogadores. Olha o Vlad por trás. Isso, para ela, Vladimir. Para. Rolou. Riva. Arriva. Mete. Aí, tentou meter. Parou a defesa da Holanda. Eles estão parando toda hora e vão reclamar com o bandeira do lado de lá. Elia, quem é aquele careca? É o polonês, né? É o polonês, Jerzy Holub. E como a Holanda faz muito bem a linha do impedimento, o polonês tem que ficar esperto, porque agora ele chegou a falhar no lance. E já estão pegando no meu pé aqui o banco, os homens do banco holandês, porque já disseram, esse polonês... Eu só espero que você esteja com o pé limpo, né? Pelo menos para que se pegar no pé, a coisa não fique daquele jeito, né?
É, desse mal eles não morrem. Então, tá legal. Tá perfumado como sempre, né? Sempre. Maravilha. Ganha escanteio do lado de lá, a seleção da Holanda. É o primeiro que favorece o time holandês. Fica aqui, já chega o Vladimir para tomar conta do segundo pau. Está lá dentro da casa brasileira Batista. Na frente dela fica Anelinho. Exatamente a 9 metros e 15, como manda a lei. Rosqueou para cá com tranquilidade Rivelino. Cuidado, Paulo Vitor. Deixaram chutar essa na sua barba, disso. Você viu que a parada do negro, se ele bate e vai... É, mas pegou muito embaixo da bola, foi sem perigo para o Paulo Vitor. Você quem viu chutou, aí? Xará, foi o Peters, um dos titulares daquela grande laranja mecânica da Holanda na década de 70. Uma laranja meia sem casca essa de hoje aqui, né? Meia seca, meia sem sumo, mas de toda maneira, um espetáculo para a gente relembrar os bons tempos do futebol. Tá meio cedo ainda, hein, Silvio? Ah, que isso? E aí, não tá acreditando no taco do Dami, pô? Que isso? Ficou Claudio Adão, vai rachar aqui no meio o Zico. Peters. Olha aí, só tem holandês aí. O Brasil também se encolhe um pouco. Trabalho feito por Wesley. Ali no meio, Hovenkamp. Na rolada para Risbergen. Do lado de lá, se ele quisesse, tinha o Boev. E a entrada do Batista, sem desdouro nenhum para o Paulo Zidoro, está dando mais liberdade ao Zico. O Zico hoje mais solto, mais ofensivo, já fez um gol. Não está recuando tanto para ajudar o meio campo. Meteu o Risberg com calma, Nelinho. Sem afobar, está em casa isso. Começa dia 8 de junho na Itália. A Copa do Mundo da Bandeirantes. É, aqui no canal da Copa. As seleções, os artilheiros e o ranking dos países estão no Guia da Copa. O encarte especial do Guia Papais Itália. Aguarde. Cuidado que caiu um louco aqui pelo lado esquerdo. Cobre ele, Vladimir, cerca só, não faz a falta. Tá em casa, é sua, não tem ninguém, ninguém, ninguém. O Paulo Vitor é jogo. E o Vladimir enxutíssimo, né? Que forma excepcional desse garoto, né? Não, ele eterno, tá meio molhado, porque eu tô vendo que ele tá suado, tá pingando tudo. Como enxuto? Não, tá no peso de 18 anos de idade, Xará. Juninho para Nelinho. E o Vladimir tem propostas não só para permanecer no Santos, como também para voltar ao Santo André. Luiz Pereira, olha o Riva aí. Tá só, bigode. Olha o Vlad. Ele não dá uma da que eu falo. Ele costuma meter uma rosca e virar tudo ao contrário. Toque de Zico para Nelinho. Adão se enfiou na corrida para ele. Na antecipação, Novenkamp. 1-0 ganhando o Brasil. Willy. Esses números da Holanda também são muito safados para você ver aqui de cima, hein? Você também não está enxergando? Eu estava achando que estava precisando de óculos. Não. Aqui é muito pequeno mesmo. Para Zico. Tranquiliza aí, Pereira. Rolando por Rivelino. Se mandou do lado de cá o nosso Vladimir, o gerente do estádio. Cuidado com o ladrão, Adão. Carcanha ela. Carcanha por Riva. Isso. Só, olha que beleza, só no Totó. Galo para correr, Zenon, que balança bonita. Lá vem o Brasil, se meteu, Adão encostou por ali. Batista pode bater, olho no lance, Bandeirantes, o canal da Copa. Perdigão, a marca que confia no que faz. Já rodamos 13 minutos e 30 segundos do primeiro tempo. Aqui no Pacaembu, em São Paulo, o Brasil ganha o escanteio do lado de cá para o levantamento. Éder, minha Nossa Senhora, é meio gol. Vai meter uma esquerdinha dela com azeite lá para dentro. Minha mãe do céu! Passou no cucuruto do Galo. Na rebarba lá atrás. A tentativa brasileira era de Cláudio Adão, que quase acerta Elia Júnior. Passou raspando na cabeça do Zico, que inteligentemente só tocou para que a bola fosse para o segundo pau. O Cláudio Adão não acreditou. Chegou bem até na bola, mas a gente não acreditou. Achou que era bom demais para ele. É, ele não acreditou que o Galo pudesse dá esse presente para ele. Cercadão, fica Zico, trabalha ali pelo meio, Novenkamp. Willy van der Kerkhoff. Do lado direito ele tem, se quiser, o número meia dúzia, Peters. Que isso? Vai devagar, nego. Vai devagar, capitão. Vai devagar. É, o que acontece com a Holanda é que ela tem feito seus gols, né? Exatamente os do rap, através de jogadas de velocidade no contra-ataque. No momento em que ela precisa jogar em cima do Brasil, e o Brasil com a defesa muito bem postada, Luiz Pereira e Juninho se entendendo ali no miolo,
começa a ficar difícil a penetração da Holanda. Eu só tenho um pouco de medo das jogadas de cruzamento. Rivelino. Tem medo do quê, Tiara? Você não tem medo. Olha aí, olha o Zenon. Pois é. Foi falta. Para aí que foi falta. Aliás, falta, o Riva tá merecendo um gol, hein? Tem uma falta que favorece. Já bateu. Tá valendo. Adão. Sai tranquilamente do Duisburg. A Copa do Mundo na Bandeirantes. Que começa dia 8 de julho. Para nós já começou dia 1º de janeiro. A mais completa e a melhor equipe de esportes da televisão brasileira. Você está com a Bandeirantes. Galo. Sodão, sodão, sodão. Vai, Zenon. Vai, vai, vai pelo meio. Isso. Pra... Riesbergen. Cuidado, Vladimir, não vai muito, que o Neco pode meter por La Liga do lado direito. Cuidado, cuidado, cerca o homem. Rep se mexe muito bem ali no miolo da zaga do Brasil. Racha Pereira, beleza, tá só Zé. Ó o Galo, lá vai Luiz Pereira. Para ela, tá sozinho Riva, isso, mete bigode pro Adão. Ô bigode. Lá vem os homens em cima da gente, abriu, caiu La Liga pelo lado direito. Tira de bola de Willy van der Kerkhoff na rebarba, põe aqui a raspa da mandioca, Rivelino. Não, não vai humilhar de novo, não, não, Riva, não. Isso, isso. Toca, Zico. É que tá todo mundo marcado do Brasil, só tem dois na frente, o Cláudio, o Adão e o Éder. Então, como não tem ninguém, eu vou com ela. Tá certo. Brasil ganhando 1 a 0. Aqui no Pacaembu, 16 minutos e 45 segundos. Você não deixou a bola vir. O Rivelino olhou por trás do cangote, olhou, espichou e viu a descida aqui do Peters. Olha o Vlad na frente dele. Abriu muito. Cuidado agora. Cuidado que ele pode mandar a sandália daí. Beleza, o presente Nelinho agradece. Sai pro jogo o Batistão. Rivelino, Riva, Riva com o Vladimir. Encostou para receber, para ficar Éder. Agora ele espicha, quer ver? Está procurando um buraco para poder lançar, encontrou ali no meio a Batista. Zico abriu, caiu do vazio, veja só, ninguém marcando o Galo, com o Zenon trabalhando ela. É que o Galo, ele vem para cá, vai para lá, abre o vazio, demorou para soltar a bola, Zenon. Riva. Zé de novo. Se meteu Adão, trabalha Zico. Vamos ver o que, que ele apronta. Olha o Nelinho do lado direito, olha o Batista por aqui. Só de novo o Zenon. Bigode. Tá fechada a Holanda. Ninguém viu o Nelinho desceu. A bola é boa lá. Vai mandar o sapato. Olha! Se não entortou o pé do Boeve, é brincadeira. Riva. Manda o chinelo. Agora. Manda. Olha no lance. Que pena, que pena, que pena, que pena. Valeu, valeu, grande jogada do ataque brasileiro, Elias Júnior. Principalmente porque o ataque está se movimentando muito bem. Você pode observar que o chute foi feito pelo Éder, que saiu aqui da esquerda para tentar receber em condições de complementar para o gol. Está muito rápido, hein, Silvio, o time do Brasil. Nelinho e Éder do mesmo lado, isso aí é morte certa. Olha lá, lá vai ela de novo. Dá para trás, rola atrás. Isso, Zenon. Rivelino, abre para a esquerda, isso, não tem ninguém aqui. Toque de cabeça foi de Zico. Éder, quando o Bandeira já não marcava uma posição de impedimento que eu não vi. Meu, esse juro bandeirinha, por Deus que eu não vi. Esse Bandeirinha, ele marca quando não está e não marca quando está. Agora, o toque do Rivelino, que encontrou o Zico na esquerda, é qualquer coisa de fora do normal, hein? É, realmente, é anormal. Wesling. Sai pro jogo ali atrás, Peters. E agora, nego? Onde você vai soltar ela? Não tem jeito. Riesbergen. Cuidado, Lalinde. Lalinde. Oh, Lalinde, que pena. Cláudio Adão. Éder caiu pela ponta esquerda. Zico, Zenon. Se quiser, Zenon, Zico. Pro Éder. Caiu no pé, bom, no meio. Olho no lance. Ai, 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 ai. O meu cadarço. Bandeirantes, o canal da Copa.
Redondo, jogados no Pacaembu, 19 minutos 55, redondos, primeiro tempo no placar da Bandeirantes. Brasil na frente, 1 a 0. Peters olhou, espiou, viu o Vesnin caindo pelo lado direito. Vamos ver o que é que o Paulo Vitor vai agora chamar a atenção da defesa brasileira. Laling. Paulo Vitor cortou o cabelo, a moderninha. Sai Paulo. Isso. Rodando curtinho, Vladimir. Olha o Éder. Só. Vira aí, vira para correr do lado de lá. Isso, saiu depois, estava no campo dele. A posição é boa, Cláudio Adão na ponta da bota do Esporc. Se ele não sai, malandro, a coruja estava lá de olho aberto. Eu achei que já tinha ido, viu? É, mas é que ele foi rapidinho, viu? Tá bem aberto o time da Holanda. Laling. Cuidado com o Risbergen. Vai cruzar. Atenção, Nelinho, Coco. Beleza. E o técnico Stoffelen pede mais uma vez para que o time holandês force o lado direito do seu ataque com o Laling tentando os cruzamentos para o Rep. Aí que o Brasil tem que se cuidar. A garantia lá atrás, Juninho e Juiz Pereira, que é isso? Brincadeira. Bandeirantes, o canal da Copa. Lá vem o Rep. Vai nele, Pereira. Do lado de cá tá tudo marcado. Cuidado agora, Nelo. Da categoria. Isso aí é que dá uma certa tranquilidade para quem tá jogando. Sabe que na frente tá tudo certo. E atrás não tem guarda-roupa que se desmanche. O Bandeira não deu. Lá vem o Brasil. Éder. Ah! Oh, lá, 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 lá. Não é assim, Chucky, não. Sim, a velocidade do time do Brasil está destruindo a estrutura tática da Holanda. Já ninguém mais tem posição na equipe neerlandesa. O zagueiro central está jogando de centroavante, o ponto esquerdo já veio para o meio campo. Taticamente, a Holanda se bagunçou. Ô, Xará, você já viu aquelas tampas de fazer cuscuz? Evidente, você é um excepcional. Deixa eu ver essa descida aqui da Holanda. Cuidado, que é o Laling. Cerca o homem, Vlad, cerca ele. Isso, fica atrás, não boia a mão aí, não, não. Já viu aquelas panelas de fazer cuscuz? Uhum. Como sua. Isso. Não estava impedido, não, é pro Galo que ela foi. Olha o Abel, olha o Luiz Pereira, olha o Brasil. Pode ser o segundo agora, é do Galo, olha do lance, do pau! Que pena! Que pena, mas aí vai ela de novo! Uma jogada desenhada! Uma jogada de Portinari! Você vai ver de novo na repetição, acompanhe! O toque para Luiz Pereira, o levantamento para casa, de primeira de pé direito, o pau maior do arco holandês salvou a sua queda, Elia! E com que violência o Galo chutou essa bola, hein? Fazia tempo que a gente não viu o Galo chutando com essa força. Muito bem, o time do Brasil muito rápido para desespero do banco holandês. O banco já não tem mais o que informar. E na sobra ainda, o Éder quase consegue fazer o segundo do Brasil. A bola tocou na rede, só que pelo lado de fora. É, extasiado o Pacaembu, aplauso, né? Enquanto a torcida se empolga com essa linda partida do Brasil, Xará, eu ouso dizer que vou além. Muito mais do que Portinari. Foi Michelangelo, Capela Sistina, sabe? Olha a metida para o Éder, olha a cobertura aqui atrás do lateral direito, o Vesling. Dá esporto o arqueiro. Você prefere, é que eu sou um pouco mais nacionalista que você. Eu já fui logo de Portinari. Você já levou para o Michelangelo. Não, mas não tem nada de italianíssimo, de italianismo nisso. O que tem é a genialidade da jogada de ataque do Brasil. Mete Riva. Olê! Adão, Zico, toca pro Adão, ele tem que ser o artilheiro. Entorta ele, humilha ele, Adão. Vamos fazer agora, tá na hora. Olho no lance, de novo se salva a Holanda. Arrepiou-se todo do Esporquelia, Júnior.
E mais arrepiado ficou o Zico, porque estava esperando essa bola. O Adão poderia ter segurado um pouquinho mais e a perfeição seria atingida no passe para o Zico. Quantos... O Adão precisa fazer um para levar o troféu para paz, é isso? Ele faz um, ele passa o rap. É, o Cláudio Adão e o rap, além do Kimiyashiki, né? Ambos, todos os três têm 4 gols cada um. Ih, não tinha ninguém marcando o nego aqui. É o Peters. Cuidado, vai lá dentro. Paulo Vitor. Nelinho com calma, isso. Já corria pelo lado. Enquanto o Brasil, além do gol, já perdeu outros 4, a Holanda apenas deu um chute de longe, de fora da área. Para lá atrás, Batista. Fungando no cagote dele, estava exatamente rap. Calma, Zenon. Isso. Não dá pro Paulo, não. Tira essa bola, tira. Isso! Já melhorou. Van Dijsen. Pega ele. Virou Peters. Cuidado, hein? Esses negros são loucos, eles são capazes de mandar um sapato daí no meio. Está toda fechada a cozinha brasileira, cada um com o seu lá dentro. Veio ajudar ainda mais o Rivelino. Fica orientando ali as costas para o lançamento holandês. Cuidado agora, hein? Marca um, Nelinho. Isso, vai em cima dele. Não deixa sair jogando, não. Isso, tá no trabalho. Beleza. Luiz Pereira na ponta direita. Riva, Adão, sai do impedimento, Éder, Se o lançamento é feito, botava o Éder de novo embaixo da saia. Você lembra, Xará, que no primeiro jogo, o número 2 da Holanda, o Veselink, descia muito pela lateral direita. Hoje não está acontecendo isso. Olha o Vladimir. Olha o Brasil pintando. Não sei se está acontecendo. Está acontecendo que nós estamos engarrafando os homens, viu? Não está acontecendo porque ele percebeu que não pode atacar. E se ele sai dali, o espaço todo para a descida dos brasileiros fica multiplicado. E esse nego de Miocão com esse calor de 28 graus? O que ele tem na cabeça agora, 10 horas da noite e 5 minutos em São Paulo, um calor de 28 graus? É o Van Dijsen. Van Dijsen. Cuidado que é o Laling. Não deixa o rap fazer, não. Tá só o bigode. Olha o Zé. Olha o Adão. Isso, no Totozinho. No Xiriquipu, para papá. Isso, bigode. Ponta direita também é jogo. Tá com o Galo. Aproveita agora, vai. Experimenta. Vai que dá certo, Éder. Experimenta. Ah, eles querem humilhar. Rivelino, para ela, bigode. Tá sozinho, pode segurar com tranquilidade, falar no ouvido dela, chamar de meu bem e outras coisas mais, porque essa intimidade com ela você tem. Batista. Vai experimentar, Batistão. Nelinho, agora vamos ver, lá vai ela. Olho no lance, Bandeirantes, o canal da Copa. BCN, converse com o gerente BCN. Ele tem tudo o que você precisa. Xará, você sabia que no próximo dia 6 de fevereiro do Maracanã é a despedida do Galinha do futebol profissional? Sabia, não é? Sabia, parece que vem tanta gente boa que o Zico vai montar 2 times de cada lado, um para cada tempo, né? Eu não tive a intimidade de conversar com o Galinho sobre isso, mas sei que o Platini estará presente. Dia 6 de fevereiro no Maracanã. Tenho certeza que a grande torcida carioca, os nossos amigos tão simpáticos do Rio de Janeiro, vão prestigiar esta grande festa de despedida do nosso Galinho. Redondo jogados aqui no Pacaembu, 28 minutos, 55 segundos no placar Bandeirantes. Brasil na frente, 1 a 0 do Galo aos 2 minutos. Nelo. Ulha. Agora tem que segurar, compadre. Isso! Lateral que favorece a representação da Holanda. A Holanda trocava muito de posição quando o time era feito de jeito mais jovem, estava no seu apogeu. Hoje eles estão trocando de posição porque não conseguem se entender no gramado. Olha a metida de bola do Rivelino para o Cláudio Adão. Pelo meio acompanha a Éder. A arbitragem italiana marca uma infração contra o time holandês. Bandeirantes, o canal da Copa. Os molinetes Tramontina não perdem uma pescaria. Tramontina, molinetes de primeira linha.
Falta marcada contra o time da Holanda ali bem no meio do campo. É... Ainda bem que o Michelotti entende que esse negócio de barreira é para inglês ver. Riva, capitão do time brasileiro com o Galo. Zenon se espichou pelo meio. O Galo quer mais, dá para ele. Ah, que pena, Zé, que pena. Uma dessas aí estava desarmada a arapuca holandesa. Vamos ver agora o fôlego. Hoje eles não têm desculpa, porque eles já chegaram, já descansaram, já jogaram. Na estreia tudo bem, tomaram de 4, mas aí tinha desculpa, né? Final é final, tem que jogar para ganhar, né? É lógico. Fica por aqui, Éder. Tenta trabalhar na linha atrás dele, fungando no cangote, Vladimir. Cláudio Adão vem vindo junto com ele. Cuidado que ele chuta de qualquer lugar. Beleza. Batista ali é uma segurança, hein? Olha que metida de bola pro Galo. Ali no meio arruma Riesbergen. E Silvio, o que o Lancelotti acabou de dizer, bateu em cheio com o que o técnico Stoffel acabou de falar. Ele tá achando o time muito desordenado em campo. Time perdido na marcação e também no ataque. Paulo Vitor! Cacildax, se não me agacho! Ninguém esperava, hein, Gilson? É, achei que o Paulo Vitor foi um pouco tarde para a bola. Ele estava desatento, não acreditava que o jogador holandês arriscasse dessa distância. Em todo caso, se safou, escanteio para o Holanda. Escanteio. É o segundo do lado de lá para o levantamento holandês. Olha onde é que está o Lalinga, aqui dentro. Nas costas dele está o Luiz Pereira. Chegou também o outro artilheiro, o Rap. Capitão Vini van der Kerkhoff, Paulinho é tua. Foi nada, tá no jogo, tava fora da pequena área, pode trabalhar ali tranquilamente com o Nelinho. Agora veja só, Silvio, como o Brasil sai rapidamente com a bola e como o time da Holanda demora para voltar. Zenon, olha o Vladimir, entorta ele, Vladimir, isso, afinal de contas o campo é seu, você que toma conta dele. Conhece todos os buracos, todos os caminhos e todos os atalhos. Éder, Adão, vai o lado direito, Adão. Maravilha! Vamos, Nelo. Mete pra dentro. Adão, olha o Galo, olha o Zenon. Mostrou o Rivelino do lado de cá. A posição é normal do bigode. Lá vai ela, Bandeirantes. O canal da Copa. Raider, dê férias para seus pés. Vamos completando redondos do primeiro tempo aqui no Pacaembu, em São Paulo. 32 minutos 40 segundos. Vai pintar para você aí o placar da Bandeirantes na Copa do Craque. Brasil na frente, 1 a 0. Repita. A aranha vestiu o pijama. Perfeito. E o rato roeu a roupa do rei de Roma. Isso. Vladimir. Muda pro Juninho, bigode pro Júnior. Olha o Zico. Calma, Vlad. Só bigode, Pereirão atrás. Juninho aberto pelo lado direito, vai pra frente. Vai pro Júnior que é garantido. O Nelinho tá na ponta direita. Para Pereira, olha ladrão, Pereira! Em casa! Vem buscar serviço aqui atrás, Vladimir. No próximo dia 6 de fevereiro no Maracanã. A festa de despedida do Galinho. Os maiores craques do futebol mundial. E é uma pena, hein? Ainda bem que ele está se despedindo porque acha que o sacrifício é muito grande. Realmente é. Quer ficar com a família, né? Não, passar o que ele já passou, Deus me livre, viu? E a festa vai ter a presença de Diego Armando Maradona, vai ter a presença de Boniek. E a probabilidade de que nós tenhamos 4 times, ou seja, 2 para cada tempo, é bastante viável. Por Deus, me diga que Dieguito estará por acá. Não me lo diga. Sim, virá. Por supuesto. Olha ele de novo, Zico. Sorta a bota, Galo, agora. Valeu para trás. Escanteio para a seleção brasileira. É do lado de lá o levantamento. Nelinho é o homem encarregado. Juninho vem lá de dentro da cozinha com chapéu de cozinheiro, avental e tudo, na tentativa de um cabeceio, numa jogada ensaiada. Luiz Pereira também vai.
O Pereirão também. Ficam aqui Vladimir e Zenon. Vai Luiz Pereira, vem Juninho, lá vem ela, olho no lance, minha mãe do céu! Não fosse o coco do Risbergen, ela sobrava de graça para o Luiz Pereira. E o calor está tão forte que os jogadores da Holanda vão ali encostar no poste direito do seu gol para tomar água. É um escanteio para o Brasil com o Éder, rosqueou com azeite. De novo, malandro. Olha, eu vou dar um conselho para você, Vili. Se eu sou você, eu não meto a cabeça numa bola dessa, mas por dinheiro nenhum. Sabe o que é uma pedrada do Éder? Sai de baixo. Ó, para Batista. Ladrão. Só Vladimir. É, tranquiliza, põe ordem. Abaixa a fumaça do churrasco e vamos em frente. Ali está o capitão Roberto Riverino esperando para poder lançar. Trabalho feito com o Zenon. Juninho, Vladimir. Com muita calma, o Brasil vem vindo, vem tocando com tranquilidade. Éder. Olha o Galo. Olha o meio também, Batista. Pereira. Nelinho do lado direito. Aí está Roberto Bigode. Eu vou te contar, 1-0 tá pouco, viu? Agora pode ser que pinte o segundo. Olha, olho no lance. Minha mãe do céu! Pelas barbas do profeta Elias Júnior. O Batista realmente não tá dando sorte hoje, hein? E tá batalhando, o Batista tá com bastante personalidade, tá diferente das outras partidas, tá driblando e tá tentando arrematar pro gol. Essa ele até merecia chutar pro gol, porque a jogada foi inteirinha sua. Mas tinha outras opções no ataque, o Cláudio Adão e o Zico também podiam receber o passe. Pinteres trabalha com o Lalique, Vladimir espia, Éder fica. Vai Pereira, vai Pereira. Ixi, não, esse aí não. Paulo Vitor! Está salva a pátria brasileira, Dilson Ribeiro. É, a zaga do Brasil se confundiu completamente agora, mas o Paulo Vitor, muito bem colocado, garantiu agora. Muito perigoso essa jogada, foi uma confusão incrível ali no meio da área do Brasil. É, o Paulo Vitor estava no meio do caminho, porque ele, quando viu a falha da zaga, ele veio. E deu sorte ainda, porque o Nego tentou meter por cima da boina dele, né? A bola estava dominada entre o Juninho e o Vladimir, um esperou que o outro fosse. Ficaram olhando e escapou o número 10 da Holanda. Glorioso Wessling. Brasil ganhando 1-0. Trabalha Juninho com Luiz Pereira. Nelinho se desmancha pelo lado direito, do lado esquerdo Vladimir. Na frente dele Lalinque, aqui na Bandeirantes, o canal da Copa. Música, religião e esporte na Itália. São alguns dos artigos especiais do Guia Papais Itália. Vale a pena esperar. 38 minutos redondos, primeiro tempo no Pacaembu. Brasil, Zico aos 2 minutos, Holanda 0. Lá vai ele de novo. Se ouviu, a Holanda já tentou todos os esquemas numéricos para essa partida, né? Começou jogando no 4-4-2, passou para 4-3-3. Agora está mais ou menos assim, é 1, 2, 4, 28, 59, 72, né? Você é roleta isso aí. Você vê a postura do time em campo completamente bagunçada. É, eles estão fazendo das tripas coração para não tomar mais sacada. Quero ver no segundo tempo. Aí é que eu quero ver a onça beber água. Eu estou cercando Cláudio Adão. Paulo Vitor. Sai até aqui atrás com o Rivelino. Lançamento feito para Vladimir e torto La Liga aí. Éder. Wessling tirou dele. O Bigode mete um bico nela. Só pro coitadinho do Novenkamp ter que correr um pouco. Bandeirantes, o canal da Copa. Perdigão, a marca que confia no que faz. 39 minutos, 10 segundos. Primeiro tempo, 1-0 Brasil. Tá em casa, sem afobar, moçada. Tá tudo limpo, tá tudo limpo. E o toque do técnico holandês agora foi interessante. Tô rezando para que passem muito rápido esses últimos 6 minutos do primeiro tempo, porque eu preciso colocar um pouco de ordem na casa no intervalo. Ô, senhora, vamos fazer uma pergunta. A gente já pode começar a beijar a viúva ou não? Não, eu acho que a gente nunca deve beijar a viúva enquanto o cadáver está quentinho, né? É.
mas eu duvido que o time da Holanda consiga se arrumar no segundo tempo. O seu meio de campo está completamente bagunçado. Os dois irmãos gêmeos, o Willy e o René van der Kerkhoff, não se entendem aparentemente nem fora do campo. Parece que andaram brigando. Outra vez, esses negros só brigam. No primeiro jogo saíram de tapa no intervalo. Mas estão até hoje discutindo quem é o mais velho. Ah, e eles são gêmeos, né? Pois é. Já vê quem saiu na frente, né? Foi o René. Foi o René? Foi ele mesmo. Vai ser bem informado assim lá na Holanda. Galo! Pena que o Vladimir chegou atrasado, mas tem uma falta que favorece o time brasileiro. Bandeirantes, o canal da Copa. O Jota Júnior está tão impressionado que ele não aguentou o calor, veio se refrescar aqui em cima. Você vai para o americano ainda hoje ou não? Vai ficar? Opa, alô, americano, ele vai ficar aqui. Está aí uma falta perigosíssima contra o arco do glorioso Duisburg. Nelinho, Zico, olho no lance. Mandou ali no rodapé esquerdo, Elia. Mais uma vez, uma boa cobrança do Zico de pé direito e outra boa defesa do goleiro Duisburg, que tem uma grande qualidade, hein? Não solta a bola. E olha, vou contar, o azeite que ele meteu nela, você viu como é que ela foi? Suc, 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 suc. É o Van Dijssen aqui passando gelinho na coxa direita. Agora, Elia, quem que é cidadão aí de calça preta e camisa branca? Opa! Peraí, que é o Éder, A ponta da boca tira, arruma a casa holandesa, Noveca. É escanteio para o time brasileiro. O que você estava falando? Esse cidadão de calça branca e camisa, de calça preta e camisa branca que corre que nem um maluco aí à frente do banco da Holanda. É o técnico? Não, esse é o Jack van der Ven. Ele é treinador de goleiros também e é massagista do time. Galo. E que fala, né, brincadeira? Vai mudar? Vai mudar. Olha o Bigode por trás. Vamos, Bigode. Olho no lance. Ô, louco. Esses negros tiram um goleiro bom, né? Mas que inacreditável. Inacreditável que bons goleiros tem a Holanda, hein? Muito tranquilo esse goleiro lá. Duisburg. Cuidado das costas, Vladimir, que tem neguinho descendo por aqui. Peters. Paulo Vitor, tinha que ir nela, meu compadre. E agora? Rap. Puxa vida. Até o impedido ali, cara. Estamos dando sopa ali atrás. Só tá 1-0 só. 42 e 31. Não gostei dessa descida, não, hein? Rivelino. Vai, Juninho, vambora, vai, vamos fazer. Não dá pra fazer 42, pô. Vamos virar com 2-0, aí é uma festa. Olha o Éder, Galo, o Éder. Não foi o Zé, não foi o Adão, não foi. O Zé pediu e tinha que ir, né? Claro. Aquele não viu do lado de cá, o Éder se metendo no meio de toda a zaga. Nhaca! Bandeirantes, o canal da Copa. Silvio, a defesa do Brasil deu uma ralentada nesses últimos 5, 10 minutos. Dois momentos de extrema desatenção. Tá certo que nos dois casos havia impedimento da Holanda. Mas não pode dar sopa pro azar. O jogo tá tranquilo. Não fizemos mais gols apenas por uma questão de oportunidade ou de sorte. É só não entregar o ouro pro bandido, né? Tanto é que o Ribeiro resolveu cair aqui pela ponta esquerda agora. O Ederson ficou no lugar dele fazendo o terceiro ali no meio. Olha ele aí, olha. Humilhou! Falta. Foi sem querer. Bigode. Foi sem querer. Fantasia não faz essas coisas. Acho que ele mais escorregou, inclusive, na verdade. Agora, o Rivelino estava aqui, que ele chegou até o banco reclamando, também comentou com o Luciano, que ele está achando pouca movimentação lá na frente. Ele está achando que o Cláudio Adão está um pouco lento demais, não está se movimentando, o que dificulta ele passar a bola. Tem toda a razão. E o que ele ficou bravo com o Van Dijssen agora, se o Van Dijssen entendesse um pouquinho de português, eu vou te contar, viu? Batista. Manda o chinelo. 44 minutos e 30 aqui em São Paulo, no Pacaembu. 22 horas e 21 minutos. Vai terminar o primeiro tempo da grande final da Copa do Craque, a primeira delas. Brasil ganhando 1-0, Zico aos 2 minutos.
Fora o que nós perdemos também, né? Avião, viu? 5 gols. O Brasil teve a chance de fazer, além do que marcou. Carapicuíba, vou te contar. Se mete tudo que perdemos, tava 5. O árbitro Alberto Michelotti, que, diga-se de passagem, passou desapercebido no primeiro tempo, já olhou para sua cebola. O que é um bom sinal, né? Quando o árbitro passa despercebido, né? Evidente. Nelinho. Atrás, Batista. No meio, Zenon. Na frente, Adão, Zico. O Riva está meio escondidaço aqui pela ponta esquerda. Termina a primeira etapa. Os repórteres bandeirantes têm 1 minuto cada um. Rivelino, vamos conversar com o Rivelino. Rivelino, antes de mais nada, parabéns por aquela jogada, nome todo Pacaembu, aquele lançamento, a jogada do Zico. Mas você reclamou agora que está faltando um pouco de movimentação lá na frente, Riva. O que dificulta você passar a bola? Eu acho que tem que ser um pouquinho mais, tá certo. O calor está intenso, sabe? Você vê que é abafado, né? Campo pesado, mas quando pegar a bola, pelo menos dá uma opção. Alguém vem para tocar, fazer um, dois. E ficar com a bola mais rápida, no pé, tocar, que a gente envolve. Porque o que está passando é que nós lá na frente estamos perdendo a bola.